Conselheiro Raimundo Oliveira pediu vista, está, trouxe o voto, ou melhor, não devolveu o processo sem manifestação, né? Aqui acena dele. Aqui acena, inclusive, ao que ao voto proferido pelo conselheiro Osmário. E eu estou aqui para votar também favorável ao voto já dado pelo conselheiro Osmário. E por que eu faço? Porque eu conheço o Osmário desde quando ele chegou aqui, chegou depois de mim. Tem sido um conselheiro substituto competente, sério nas suas decisões, né? E, no momento, está sendo atacado aí pela imprensa, a mando de alguém, claro, né? Que talvez tiveram seus interesses, alguém que teve seus interesses contrariados, não sei por quê. Então, eu não vejo aqui nenhuma ilegalidade no que foi dito pelo conselheiro Osmário. E ainda há pouco ele frisou que, pelas diretrizes que nós aprovamos aqui em plenário, esse processo que é de 2006, se não me engano, ele era para ser arquivado, simplesmente arquivado. Ele não. Ele preferiu fazer o seu voto, né, aprovando com ressalvas. Então eu estou aqui perguntando, porque depois que ele disse que estava mantendo o seu posicionamento pela aprovação das contas, ele me parece que falou que se o plenário assim que achar conveniente para enviar o processo para o Ministério Público de Contas. Aí eu fiquei sem saber, porque o processo já foi no Ministério Público de Contas, se não me engano. Me parece que, pelo que ele falou, até com o parecer favorável do Ministério Público de Contas. Eu acompanhei, sim. Então, voltar para o Ministério Público de Contas, um processo que não há fatos novos nenhum, eu fico assim, achando que não seria de bom alvitre esse tribunal consentir isto. Portanto, o meu voto é para que dê prosseguimento à votação da forma original como foi proposta pelo conselheiro Osmário. Eu